Salve galera do canal! Depois de um dia de tempestade, hoje tá lisinho. Tem uma balinha bem pequenininha, tem meio metrinho, meio metro. E é isso aí, bora pro surf aqui. Ó. Aí galera, tem umas ondas, só que aqui é difícil de se posicionar, porque às vezes ela quebra lá fora, às vezes ela quebra dentro, e aí tu acaba perdendo, mas faz parte. Vamos ver essa aí, quer ver? Legal, aí no crítico, ó. Não! Olha o fechado, olha. Porque o mar vai ficar bom daqui a pouco. Que aqui é assim, geralmente na troca de maré, quando a maré acaba de subir, é o melhor momento do mar. Dia de surf, deu pra pegar algumas ondinhas, deu pra brincar, e é isso aí, agora bora pra trabalhar e até a próxima. Salve galera do canal, tô aqui hoje, fim de tarde, PG, tô aqui numa reta aqui que eu nem sei onde é. Olha só as ondas. Olha esse pôr do sol. É redondo, filho.